Hoy nos encontramos rodeados de un bellísimo paisaje nevado en las cercanías de Monte Shasta, en California, Estados Unidos. Y fuimos convocados por el gran maestro para presentarles en el programa de hoy un tema principal, la divina pureza. En realidad, el ser humano es un gran misterio por develar. Cada uno de nosotros guarda un universo interior inexplorado, que contiene, en última instancia, la propia fuerza y conciencia creadora que originó todo. Ya dissemos que o ser humano guarda un grande misterio en seu interior y que seu propio ser es desconocido para sí mismo. Damos-nos conta de que existimos, de que estamos vivos. Percebemos, en cierto grado, nossos pensamientos y sentimientos y estamos conscientes de nossas ações, mas ainda assim não nos conhecemos. Sentimos que somos muito mais, mas não temos clareza. Nosso interior é escuro e geralmente vivemos inconscientes de nós mesmos. É tão desconhecido o valor e o poder da pureza que vivemos sem interesse de encontrá-la. No entanto, a pureza guarda um tesouro insuspeitado que hoje somos convidados a descobrir. A essência é o núcleo original do ser e o que podemos imaginar como uma esfera incandescente de natureza e substância divina, que brilha com mais intensidade que todos os sóis no universo. É uma partícula de resplendor inigualável, uma centelha divina emanada do próprio coração de Deus. Cada um de nós possui uma essência, está aqui, dentro de nós, e é um tesouro que nos cabe resguardar sobre todas as coisas. Este núcleo essencial é o produto do amor e foi criado pelo próprio Deus mediante os arcanjos. Por isso, em este estudo, hemos decidido adoptar de uma forma muito simples de ver ao homem utilizar sua concepção trina, pero a la vez trabajando con amplitud sobre una revelación en más profundo núcleo de existencia que guarda la pureza divina, su esencia. Desde el momento de su creación, cada esencia se proyecta hacia los universos para vivir diferentes experiencias y así es conducida hacia algunas de las tantas moradas del Padre Eterno, para allí experimentar y desarrollarse en sintonía al propósito y al plan creador. En este camino, este núcleo divino adopta diversos ropajes que a modos de vehículos les permiten expresarse y servir en los diferentes planos de la creación. Si tomamos como ejemplo la constitución del hombre, podríamos decir que el núcleo divino forma y vivifica un cuerpo en el plano espiritual al que llamamos de espíritu. Luego, este espíritu gesta un núcleo
que le permite aproximarse a los planos más materiales de la creación, y nace entonces el alma. Por último, esta alma puede adoptar un vehículo de carne para expresarse en la vida material. Esta proyección hacia los niveles más externos o densos de la creación es la forma que tiene este núcleo divino de servir y permitir que por su intermedio la creación exprese su dinámica elevándose, renovándose y recreándose. Las experiencias de esta esencia divina, originalmente pura y virginal, la llevarán en algún momento a alcanzar la plenitud del propósito o de la idea original por la cual fue creada. La experiencia en los diferentes planos de la creación construye a otros núcleos provisorios que le permiten al espíritu o al alma realizar sus experiencias. Y aquí es donde surgen los núcleos llamados egoicos. Estos núcleos se forman tanto en el espíritu como en el alma, a lo largo de las experiencias y en ciertos momentos son los que colaboran con el desvío y la distorsión de la manifestación de las esencias. Es nuestro ego espiritual y humano lo que lleva a comprometer la esencia en su evolución. El templo de la pureza que se guarda dentro de cada ser a veces es destruido por la guerra de la personalidad y del ego. En mi infinita misericordia, yo vengo para reconstruir en ustedes aquello que es desmoronado por las fuerzas terrestres humanas. Yo vengo a invitarlos a que ingresen en mi misericordia para que nunca pierdan la esencia original tal como Dios la creó desde el principio. Al experimentar a la creación en este universo por medio del espíritu y del alma, se construye el camino evolutivo del núcleo divino. Cada experiencia deja una marca, un registro en el interior del ser. Si estas son positivas, habrá una expansión y nuevos espacios se abrirán para que la luz y el amor de la esencia infundan en la creación. Por otro lado, si estas son negativas, habrá una contracción y los espacios por los que el núcleo divino se expresó se cerrarán y la luz no permeará la creación. El espíritu y el alma, que antes eran transparentes y cristalinos, quedan manchados y esas impurezas decantan hacia la esencia, permitiendo que ella se ensucie, se opaque, hasta que pueda quedar oculta en su totalidad bajo capas oscuras a modo de cáscaras difíciles de penetrar. Esto hace que el ser se distancie de su origen divino o se olvide por completo de él. Que sentem com tudo isso? Conhecem alguém que saiba qual é sua verdadeira origem e o seu verdadeiro ser? Exato. Praticamente ninguém na humanidade. Quantos de nós esquecemos nossa filiação divina? Quantos de nós não consideramos a nossa essência como algo realmente presente e atuante? Quantos de nós temos esquecido completamente o que somos? E qual é o motivo pelo qual o universo nos criou? As experiências negativas que vivemos ao longo de nossa existência e que nos fizeram perder nossa pureza original surgem do contato que tivemos com energias dissociativas, como as energias capitais, que geram um grande campo de ilusão, sujeitando a consciência e a essência, desviando o ser de seu verdadeiro motivo de existência. As energias dissociativas existem como parte da criação,
e ainda que tenta interceptar as criaturas e influenciá-las, existe uma proteção universal para os seres por parte das próprias hierarquias criadoras. Apesar dessa proteção, a possibilidade de viver o livre-arbítrio desviou muitos seres de seu propósito universal. Como corações, todos deverão elevar mais suas intenções para o despertar da pureza original. Antes de vocês serem ego, foram pureza, cósmico brilho que todas as almas trouxeram para este mundo. Essa pureza está perdida em muitas almas imersas nas leis humanas da matéria e da riqueza. Elas perderam o brilho interior. Estamos em um tempo em que o ego como consciência está reinando com poder e com determinação sobre os corações que não oram e não aceitam as transformações que vêm do divino. Na atualidade, é difícil encontrar seres que tenham transcendido o próprio ego humano. Em geral, esse núcleo comanda a vida do ser e a alma quase não consegue expressar-se. São as preferências que esse ego humano coloca na consciência do homem e que se transformam em ações, o que não nos permite tomar contato com nossas essências. É por essa razão que muitas consciências estão desconectadas de seu verdadeiro caminho, de sua verdadeira missão, e assim o plano de Deus não pode concretizar-se. A essência que se encontra sufocada e obscurecida experimenta um grande sofrimento. O sofrimento da essência se expressa em nós como um profundo vazio interior, um claro sinal de que a essência divina não está podendo expressar-se, nem cumprir o propósito de sua criação. Se bem que muitas pessoas sintam em seu interior, de forma mais ou menos consciente, um compromisso com sua própria essência, muitas vezes não sabem como fazer para levá-lo adiante. O ser humano em geral alimenta sem se dar conta certos padrões de conduta que na atualidade são considerados normais, mas que interferem na conexão que deve haver com o universo e com nossa essência. Agora, eu o chamo para recordar o princípio da pureza. É uma tarefa forte buscá-la e manter no centro do coração, porque logo surgirão interferências que esta sagrada pureza se manifeste durante mais tempo em cada um de vocês. É por isso que devemos estar muito atentos e vigiar, todo o tempo, nossas formas de pensar, de sentir e de agir, para assim abrir um novo mundo interior ao verdadeiro ser. Ainda que a essência tenha sido manchada e ocultada, ela guarda em si mesma o propósito e a pureza divina com que foi criada. É essa pureza que permite que o ser seja tocado ciclicamente, uma e outra vez, por seu padrão original e interno, que o levará, em algum momento de seu caminhar, a retornar à origem. Alma minha, reveste-te com o traje da pureza, para que os anjos do céu te recebam livre e entregue ao meu coração. Por isso, tratem de estar em minha fonte de misericórdia, porque ali eu os purificarei e nascerão outra vez como essências e como almas renovadas. Tentem guardar o espírito de ser puros no dia a dia, em cada ação como em cada palavra. Assim, seus exemplos ajudarão profundamente no que a humanidade perdeu, o poder de ser almas puras de coração. No próximo capítulo, vamos ver como resgatar a divina pureza em nosso ser. Adonai, Padre, Madre, Criador,
única existencia entre todo lo creado, espíritu omnipresente y omnipotente, vivencia de lo sagrado y de lo eterno, desciende con toda tu luz universal, y que tus ángeles abran la puerta para que desciendan los padres de la creación. Que los 12 arcángeles ayuden en la redención de las conciencias, en la liberación de los pecadores. No te olvides, Santo Padre, de ninguna esencia creada. Somos semejantes a tu faz. Fuimos creados a tu imagen. Estamos fecundados por tu divino Espíritu. Cierra los infiernos que se han abierto y redime a aquel que se ha caído y que ha creado todo el mal. Disipa las dudas de todas las mentes. Que el poder de tu amor penetre en lo más íntimo de los espíritus, para que así se establezca el poder de tu unidad y de tu infinito amor por los siglos que vendrán. Amén.